E aí, galera, tudo bem? Como a introdução mostrou aí do vídeo, nós vamos começar uma sequência de vídeo bem pequenos e rápidos sobre rádio e comunicações. Essa é uma parte muito importante. Esse dia eu estava criando uma missão, fiquei esqueci um monte de coisa. Então, ao mesmo tempo, eu vou passar umas dicas rapidinhas para vocês aqui. Tem um painel aqui dentro do A10C do Ad Hoc, que é chamado Intercom. Ele não é um rádio, mas é uma peça muito importante na comunicação, principalmente quando você decola ou aterriza numa base e precisa de apoio externo aqui fora da base. Então, o Intercom se comunica com o pessoal que abastece a aeronave, que arma a aeronave e faz alguns consertos, né? No A10 aqui até há uma simulação de reparo, só que isso na vida real não fica muito realista, né? Repara aqui, às vezes você está cheio de buraco que você levou de algum canhão, né? Ou alguma peça da aeronave que está quebrada, aperta um botão e eles consertam assim num passe de mágica. Então vamos tentar a parte mais realista, que é a comunicação e, por assim dizer. Então eu vou ser rápido, que senão o vídeo fica longo demais, pessoal. O base é o seguinte: você aterriza na base e tem um painel aqui atrás chamado Intercom. Esse botão onde está o mouse aqui, que é o INT, nessa posição aqui ele está ligado. Nessa posição ele está desligado. Nessa posição, com a sombrinha preta debaixo dele, ele está ligado. Para vocês se comunicar com o pessoal de terra, essa chave aqui, VHF, você não usa essa interface, mas essa aqui que é INT, aí você se comunica com o pessoal de terra. Bora lá? Aqui a interfone. Vamos sair daqui porque tá para decolar. Vamos no menu que é F8. F8 de novo. Eu acho que era F11, né? Agora que é F8. Tô colocando aqui em cima para vocês ficarem melhor, para vocês verem. Ali, ó. Ali temos combustível e armamento, conectar com a unidade elétrica externa, reparar e retrair a escada de acesso da aeronave, lá o F4, né? Vamos sair aqui. Vou mostrar uma coisa aqui para vocês. Aqui fora rapidinho. Você não, você não, você sim. Esse intercom, ele só funciona se tiver algo instalado no solo. Pode ser um soldadinho, pode ser um caminhão, um jipim. Na base onde você vai decolar e pousar, sempre tem de ter, senão ele não funciona. Pelo que eu sei, as versões antigas até poderia fazer isso, mas a atual você tem que ter algo aqui no chão. Um tanque, um caminhão, qualquer coisa. Como o soldadinho vai fazer a segurança aqui, eu vou considerar ele. Por isso o trem funciona belezinha. Por isso, vamos rapidinho aqui, pessoal. Bom, para rearmar e reabastecer a aeronave, eu vou colocar dois vídeos aqui para vocês verem rapidinho como é que funciona. Tecnicamente, você pode reabastecer a aeronave com ele ligado, mas rearmar não pode. Por isso, acompanhe esse vídeo aí, rapidinho.